Sejam muito bem-vindos a essa transmissão em direto da Vitec. Estão abertas oficialmente as festas sanjoaninas 2016, depois do discurso do Presidente da Câmara Municipal de Angra do Heroísmo e da passagem das filarmónicas da cidade, nomeadamente Sociedade Filarmónica Recreio dos Artistas, Fanfarra Operária Gago Coutinho e Sacadura Cabral e Sociedade Filarmónica Lira Açoriana de Livingston. Portanto, hoje é um dia real, digamos assim, é o dia do desfile da Rainha. Vamos ter a oportunidade de ver aqui o séquito real, que virá num desfile de abertura, como é tradicional, desta feita será constituído por 5 carros alegóricos e 90 figurantes. Este desfile vai contar uma história, é uma história que está naturalmente relacionada com Angra, tendo em conta que o título é, ou aliás, o tema deste ano é Angra, uma capital no coração do Atlântico. Portanto, este tema é uma celebração de um grande feito desta cidade. Trata-se da instalação da Capitania-Geral no Palácio dos Capitães-Generais, aqui em Angra do Heroísmo, como capital dos Açores há 250 anos. Portanto, vamos dizer assim, Angra vai recuar no tempo durante 10 dias para esta celebração, que são os 10 dias de festa das sanjoaninas. A Vitec vai cá estar em direto e também em reportagem, conforme os eventos, para levar até si o melhor destas festas, que são consideradas as maiores festas profanas dos Açores. Vamos então aguardar um pouco para começarmos a ver o desfile de abertura da Rainha destas sanjoaninas 2016 em Angra do Heroísmo.
primeiro cabo deste desfile, abertura das São Joaninas 2016, intitulado As Rotas. É um cabo que o cabo transporta o chefe de protocolo, Márcio Pimentel. O Márcio é licenciado em Sociologia pela Universidade dos Açores, gosta de natação, de ler, de viajar, de frequentar o ginásio e conviver com os amigos. Este primeiro cabo faz alusão às navegações, instrumentos, às distâncias, às dificuldades, sobretudo à coragem de procurar o desconhecido, construir as rotas de viagem e de retorno da primeira globalização. Angra como ponto de apoio essencial no sistema planetário. João Dutra, artista plástico, responsável pela concepção destes carros alegóricos que estamos a ver aqui no desfile de abertura das São Joaninas. Boa noite. Boa noite. José João Dutra, como é que foi trabalhar este tema, o tema deste ano? Um tema difícil, porque é um tema histórico e é um tema que tem sido abordado ao longo dos anos e foi um desafio tentar abordá-lo de uma forma mais contemporânea. Espero agora pela reação das pessoas para perceber se consegui fazê-lo ou não. De resto, é um trabalhar de uma equipa, de 10 meses de trabalho, com um apoio grande da Câmara Municipal, que nunca nos deixou faltar nada. O Executivo está de parabéns pela forma como trabalhamos. Esforçámos todos ao máximo, penso que conseguimos tudo a tempo e horas. Penso que está toda a gente de parabéns, o cortejo está na rua.
como eu disse, há mais de um ano, mas é sempre gratificante quando chegamos aqui ao fim e trabalhamos 10 meses para pôr isso na rua. É uma equipa de quase 20 pessoas que trabalham ao longo de um ano, vai acontecendo periodicamente, nem sempre tem esse número, mas há muita gente que passa por ali, em partes faseadas, e há uma equipa efetiva, sempre. Estão todos de parabéns e espero que as pessoas gostem. Muito bem. Já João, tem assim algum carro favorito neste desfile de abertura? Acho que eu gosto de todos, porque todos de alguma forma simbolizam o que eles pretendem simbolizar. Tento fazer uma fusão de materiais. Há aqui dois carros que eu gosto mais, o carro da Caravela pela simbiose dos materiais. Gosto também do carro da Rainha porque é um carro mais escultórico e que eu gosto, porque sou escultor, e é o carro que tem um trabalho, se calhar, mais plástico e mais artístico, mas penso que num todo estão todos bonitos, cada um representa de alguma forma o que pretendem, e também deixa-se ao critério de cada pessoa, os gostos variam, penso que temos um bocadinho para todos os gostos, temos carros mais com arquitetura, outros mais históricos, outros com naus, com instrumentos de navegação, com mar, temos um bocadinho, uma variação de elementos para tentar agradar de alguma forma a toda a gente. E já temos a Caravela aqui perto de nós. Sim, é um carro que representa de alguma forma as rotas e a parte comercial que teve grande importância na altura em Angra e no nosso Porto. E pretendo simbolizar um bocadinho de elementos da época de uma forma mais linear, mais limpa. Penso que passe a ideia, espero que sim. Muito obrigada pelas suas palavras, José João Dutra. Obrigado. Foi um prazer Tudo falar bom. Consigo. Vamos então continuar a ver este desfile de abertura São Joaninas 2016. Acabou de passar junto a nós o segundo carro alegórico, o comércio marítimo. Este carro transporta as representantes das comunidades Costa Este, Stephanie Carvalho, Canadá, Tatiana Rego, Gastin, Ashley Azevedo. Já temos junto a nós Eduardo Rosa, responsável pelos figurinos e pelas coreografias. Bem disposta? Bem disposta. Está com um sorriso lindo. Estou contente. Professora, conte-nos como é que foi trabalhar o tema deste ano. Foi um bocadinho difícil no início, mas depois fomos descobrindo e pesquisando. Também tive várias vezes com o Dr. Maduro Dias, que me elucidou sobre várias passagens da história aqui de Angra. E pronto, e depois foi pegar na ideia e desenvolvê-la de forma criativa. Portanto, foi preciso mais auxílio no que toca à pesquisa e à investigação? Foi preciso um bocadinho de tempo para isso, mas acho que conseguimos. Eu também fiz essa pergunta ao José João Dutra. Há sim algum carro ou algum quadro preferido? Não, é muito difícil, porque isto é um conjunto, é um projeto, é um projeto em todo. E não, são todos diferentes e para mim todos bonitos. Portanto, vê este projeto como um conjunto. Exatamente. Se só assim é que faz sentido também. Muito bem. Como é que a professora vai viver estas São Joaninas para além deste dia? Como sempre, como uma boa terceirense,
das diversas atividades e continuando a colaborar com a equipa. Muito obrigada pelas suas palavras. Vamos então continuar a ver este desfile de abertura. O terceiro carro já se aproxima de nós. Já estamos a ver na imagem o terceiro carro alegórico desta noite, a Defesa da Coroa é o título deste carro. Estamos a ver então a Defesa da Coroa. Por duas vezes Angra desempenhou um papel relevante na defesa da identidade e do futuro, recorrendo, por exemplo, à primeira imprensa que existiu nas ilhas. Defesa essa que implicou olhar para lá do horizonte e perceber que a açorianidade não existe só aqui, mas também em todas as comunidades irmãs e da diáspora. Estão aqui representadas as cidades irmãs de Tolar, Marisa Nunes, Madeline Vieira, Savana Lourenço. De Gilroy, Brigitte Brown e de Évora, Maria Marrafa. Ao todo são 5 carros alegóricos, cuja concessão é da responsabilidade de José João Dutra. Já tivemos a oportunidade de falar com este artista plástico terceirense responsável por todo este projeto, naturalmente com uma equipa constituída por vários elementos. Muita gente aqui a ladear as artérias principais da cidade de Angra do Heroísmo, neste que é o primeiro dia das festas sanjoaninas, de 17 a 26 de junho. Angra estará no centro das atenções com as suas principais festas. Recordo que o tema deste ano é Angra, uma capital no coração do Atlântico. Este tema é uma celebração de um grande feito desta cidade. Estamos a falar da instalação da Capitania Geral no Palácio dos Capitães Generais,
no centro de Angra do Heroísmo como capital dos Açores há 250 anos. Carro, uma capital no coração do Atlântico, é o tema deste carro e é no fundo o tema das festas. Separadas pela distância e unidas pelo mar, experimentaram com a Capitania Geral uma primeira organização em unidade à sombra da prata de Cusco, no Peru, e da porcelana do Oriente. Este carro transporta as damas Beatriz Gonçalves, que estuda no 12º ano, quer seguir estudos na área da saúde. Bárbara Riqueza estuda também no 2º ano na área Ciências e Tecnologia. A camareira está mais atrás, de prateado. Ana Catarina Pimentel, licenciada em Serviço Social pela Universidade dos Açores. E claro, não podíamos esquecer os pajens, que estão mesmo à frente do carro, sentados na escada, Frederico Laranjeira, Rafaela Romeiro e Carolina Raposo. Uma noite cheia de brilho aqui no centro da cidade de Angra do Heroísmo. No fundo temos aqui representado neste desfile a juventude de Angra do Heroísmo. Este é o quarto carro, creio que já podemos ver na imagem o quinto e último quadro que traz o carro alegórico da rainha. Creio que já podemos ver os pormenores do último carro. É sempre um carro que as pessoas sentem naturalmente muita curiosidade, né? Por ser o carro da rainha. Sentem naturalmente curiosidade em relação ao carro, ao modo como está decorado, como está
feito e também pela questão do vestido da rainha, que é sempre também muito apreciado. Temos aqui um momento de pausa para que os carros não fiquem muito juntos uns aos outros. Há que aguardar um pouco até que o carro da rainha possa descer. Todas estas notas históricas que tenho vindo a ler e a partilhar convosco foram facultadas pela autarquia, impressas num papel e distribuídas pelo público presente para que possam ter uma maior noção do que é que se pretendeu expressar nos carros alegóricos. Carro tem por título Colar da Torre e Espada. Os valores simbolizados pela mais alta condecoração portuguesa unem a história da cidade e da ilha na vontade de olhar e seguir a onda do futuro simbolizada pela juventude da rainha. Já é possível ver bem de perto a rainha destas meninas de 2016, Juliana Costa. A Juliana tem 23 anos de idade, frequenta o segundo ano de enfermagem, gosta de espaços verdes. O Monte Brasil é um sítio especial para ela, onde pode caminhar e estar em contacto com a natureza. Gosta do convívio com familiares e amigos. Juliana Costa aqui em tons de azul e branco. Um fato interessante é que a mãe da Juliana, Nélia Rocha, foi rainha das Sanjuaninas com a mesma idade que a filha. Isto em 1987. A Vitex esteve há meses já a conversa com ambas. É um trabalho que poderá ver nos nossos canais. Saber mais sobre a rainha das festas da cidade de Angra do Heroísmo 2016. Gigante, aqui interpretada como onda do futuro, simbolizada pela juventude da rainha.
uma outra forma de dizer que Angra do Heroísmo é uma cidade histórica, mas voltada para o futuro. Junto a nós está a Banda Filarmónica Lira Soriana de Livingston. As nossas comunidades açorianas sempre um papel importante aqui junto de nós e das nossas festas. Acompanha agora o final do desfile de abertura das São Joaninas 2016.
E depois deste primeiro dia, ou deste desfile, que marca o primeiro dia das festas sanjoaninas, vamos saber aqui a opinião destas senhoras que estão aqui muito bem instaladas, na Rua da Sé, muito prezadas, como se diz aqui na nossa terra, bem disposta. É a senhora Maria Silva. Sim, senhora, Maria Silva, estou muito bem disposta, gostei muito, estou adorante e estou muito feliz por estar aqui na minha terra. Ah, não está cá a viver? Não, estou no Canadá, por isso eu disse que era, que mandava beijinhos para o Canadá. Muito bem, vai mandar beijinhos. Antes disso, quero lhe perguntar se já não vinha cá há muito tempo. Há quanto tempo? O ano passado. Ah, foi o ano passado. Então tenta vir todos os anos. Enquanto puder, não se me der vida e saúde, cá estou. Esta saudade. Ai não, minha filha. O que é que a senhora sente mais falta aqui da sua terra? O que é que bate assim fundo no coração? É tudo. Tudo, até o ar. É tudo diferente, minha filha. Tudo muito diferente, mas... E quando cá vem a terceira, escolhe sempre esta época do ano ou vem em outras épocas? Não, é sempre nesta época. Sempre. Por que será? Porque gosto muito. Porque será as festas, não é? Ainda não é tantas festas como é que está aqui nesta terra e ter o mar e ter... O meu filho e a minha nora que me console e a minha família toda. Portanto, tem cá muita família ainda? Ainda tenho aqui alguma. E depois juntam-se todos e vêm para as festas aqui para as sanjoaninas? Sim, senhora. E o que é que gosta mais das festas? O que é que não pode perder de maneira nenhuma? Tourada de praça. É uma aficionada. Gosto muito. Também é que eu gosto, não? Os outros touros passo bem sem ir, mas dourada de praça adoro muito. Então quer dizer que vai às três que vão decorrer daqui a dias? Às três não, mas já me contento com uma. Teve que escolher. Muito bem, quero deixar então aqui uma mensagem para o Canadá. Para o Canadá, para as minhas filhas, para as minhas pessoas amigas, um beijinho muito grande. Muito obrigada pelas suas palavras, a Dona Maria Silva. Nós vamos fazer aqui uma pausa e tentar falar com mais algumas pessoas aqui nesta primeira noite de sanjoaninas 2016. A nossa pausa foi breve, vamos aqui falar com esta senhora, como é que se chama? Iria Conte, natural da terceira, da freguesia das Lages. Das Lages. Vive em Toronto, no Canadá. Muito bem, e veio aqui fazer o quê? Isto aqui tem muita gente, ainda sabem o que é que se passa aqui. Eu vim à festa da Angra, à festa das Sanjoaninhas, vim também visitar a nossa terra, passar o verão, gozar as férias. Costuma cá vir todos os anos? Sim, ultimamente sim, tem vindo. Vindo 4 meses e meio. É importante para si essa proximidade anual com a sua terra natal? É muito importante, adoro a minha terra, cá nasci, e as nossas raízes. E muito bem, e o que é que salienta aqui deste desfile de abertura desta noite? Ah, adorei, achei uma coisa mesmo incrível, muito bem, carros muito bem decorados, tudo muito bonito. E em relação assim ao programa geral das festas, o que é que destaca? O branco, o programa muito bonito, por acaso, a tradição antiga, penso eu. Não sei explicar muito bem sobre o cortejo, mas adorei. Não, mas sobre o programa no geral das sanjoaninas, daquilo que as sanjoaninas têm para oferecer durante os 10 dias, o que é que mais lhe atrai? Olha, gosto muito dos cortejos em primeiro lugar e depois também come e bebe, porque é as nossas comidas à moda regionais. Pronto, gostei muito de ver. Qual é a sua preferida? Ai, olha, hoje comi caldo temperado e charros fritos. Foi para consolar, como se diz cá na terra. Eu adorei, gostei muito. Muito bem, está aqui com familiares, com amigos? Uma prima, uma amiga e o meu marido. Estamos todos aí em conjunto, viemos ver então a festa e penso que vamos vir todos os dias.
Muito bem. Quero aproveitar, antes de terminarmos, para deixar aqui uma mensagem para os seus familiares e amigos lá no Canadá. Sim, desejo muita saúde a todos e que venham todos à festa, como nós, e que gozem muito o verão para lá, como a gente vai gozando por cá. Um abraço para todos. Muito obrigada pelas suas palavras. Bem, vamos ver se conseguimos falar com mais alguém nesta primeira noite das São Joaninas aqui em Angra do Heroísmo. Voltamos daqui a pouco, até já. Marcamos assim o ponto final desta primeira noite das São Joaninas 2016, uma noite marcada pelo desfile de abertura com o séquito real, a rainha das festas. Por aqui passaram cinco carros alegóricos e cerca de 90 figurantes que ainda estão a descer a Rua da Sé, vão passar também por outras artérias da cidade de Angra, e daqui a pouco a rainha Juliana Costa vai discursar nos passos do Conselho, o seu discurso oficial, para dar então para marcar, digamos assim, a abertura destas festas. Bem, nós ficamos por aqui, vamos voltar nos próximos dias. Acompanhe o nosso trabalho em azorestv.com. É sempre um prazer estar consigo. Em meu nome e em nome de toda a equipa da Vitec, despeço-me.